Fala aí galera, mais uma receitinha incrível aqui pra vocês no Receita Nua e Crua. Não se esquece de deixar o seu like e se inscrever no canal para não perder as receitas que estão por vir. E olha só, dando continuidade aos dois últimos vídeos, onde nós tivemos o molho rosé e tivemos a cebola no shoyu. Agora galera, um belo bacon caramelizado. Tudo isso aqui a gente vai usar no hambúrguer que eu vou trazer em breve. E aqui é super fácil, eu já tenho as fatias de bacon já que eu comprei prontas. E eu vou colocar agora vou colocar elas aqui numa bandeja, né, para ficar fácil de aplicar. E olha só galera, nós vamos pegar um potinho, vou colocar açúcar mascavo e vou colocar mel. Porém galera, o que acontece? Ele ficou assim bem denso, né? Então eu acabei diluindo com um pouquinho de água e agora é só aplicar com um pincelzinho de silicone. Inclusive, se você quiser adquirir esse pincelzinho de silicone ou qualquer outro item de cozinha, tem links aí na descrição, pessoal. Beleza, você pode assar no forno, pode assar na air fryer, porém, eu vou colocar aqui na churrasqueira. Vou colocar aqui no andar do meio e se por acaso levantar labaredas, porque o bacon é muito gorduroso, vai pingar na brasa e vai levantar labareda, é só subir o nível, galera. Deixa ele ali, ele vai assando, vai caramelizando esses açúcares aí, o açúcar mascavo, o açúcar que tem no mel. E o resultado final é esse, galera. E então, não se esqueça de se inscrever no canal para você não perder o vídeo. O próximo vídeo vai ser a montagem deste maravilhoso hambúrguer, um dos melhores hambúrgueres que eu já comi na minha vida, galera.